discurso inútil. Não vai fazer diferença nenhuma. A inumanidade é uma mácula no planeta. Isso doeu. Eu assumo daqui. Se espalhem e vamos ganhar tempo. A Mônica já me contaminou com seu sangue, Capitão Rogers. Ela me transformou daquilo que eu mais odeio. Estou disposto a morrer com eles, se preciso. Tem muita energia saindo daquela coisa nas costas. Deixa comigo. Tenta destruir o propulsor principal. Boa ideia. Isso pode me dar uma chance. Bom trabalho. Transformou naquilo que eu mais odeio. Estou disposto a morrer com eles, se preciso. Tem muita energia saindo daquela coisa nas costas. Deixa comigo. Não queria ver o morto Rogers. Só queria que o mundo não precisasse de você. A questão não é necessidade, é esperança. Então espero que o mundo seja um lugar melhor depois de tudo que eu fiz. Já tá meio tarde pra isso, cara. Aqui.
transformando aquilo que eu mais odeio. Estou disposto a morrer com eles se preciso. Tem muita energia saindo daquela coisa nas costas. Deixa comigo. Ele caiu, capitão. Destrói a fonte de energia. E seu escudo cairá, entendido? Contemplem a fúria da natureza! Ah!
Muito obrigado. Não foi a sua melhor ideia. Dia vai voar dessa! Vocês não entendem! Vocês só sabem ferir os outros! Só eu posso impedir vocês! O que é aquela coisa? Um sentinela, Kree. Capitão, estou com a impressão de que aquela joia na testa não é só enfeite. Acho que temos problemas maiores. É, deixa comigo. Você não vencerá! Levanta! Por aqui! Sobe a porta! Kamala, atenção! Grandão, Kamala precisa de você! Yeah.
poder ser o líder funcionou para impedirmos uma vez. Que tal fazer isso de novo?
você entender. Se quer tanto ficar com seu capitão, pode morrer com ele. Usar esse poder para o bem, mas você não é uma heroína. Você é só um erro. O último que precisa se convencer é você mesmo. Aumenta! Calma aí. Você é valente. Bom trabalho.
É, temos que resolver esse lance do desmaio. Mas você foi bem. De fato. Bem? Essa garota arrebentou. Valeu. Ei, podem dar um minutinho pra gente? Que? Todo esse tempo eu achei que eu era o seu mentor e... Eu tinha desistido. Eu acho que o que eu tô tentando dizer é... Obrigado. Posso te pedir um favor? De castigo até os 30, viu? Tá. Bom, de agora em diante só sai pra escola. E... pras suas excursões. Oi. Ai, a burra. Estou tão orgulhoso, Beta. Mas a Amy não precisa saber, tá? Tá bom. Vamos. Tem alguma coisa pra comer? É claro. Eu tô com fome. Como a nova cientista suprema eleita, eu irei extirpar os maus elementos daqui. Nada de surpresas, nada de distrações em nossos caminhos. Teremos somente inovações planejadas. Não se enganem, a AIM ainda é futuro. Desde a clonagem até a viagem no tempo, as possibilidades são infinitas. Então... vamos começar.